Boa noite. Boa noite. Qual é o seu nome? Roberto. Do quê? Barros. Sandra, do quê? Prates. Obrigada, Vinícius, e uma boa sessão. Vai começar a temporada de premiações na TNT. Vamos às indicadas? Luana Zeglin. Christine Suzuki. Giovanna de Salles. Natália Häusler. Sandra Prates. E a vencedora é... Natália Häusler. Por favor, vem aqui, vem receber seu prêmio. Todos vocês, não só os indicados, estão convidados a acompanhar a temporada de premiações na TNT. Não percam!